sendo nós cristãos, membros de um corpo de que Jesus Cristo é a cabeça, como se expressa, aliás, o apóstolo São Paulo, temos a considerar, e o nosso pensamento vai nesse sentido, temos a considerar a importância de todos nós nos sentirmos muito ligados a Cristo, cabeça da Igreja. Cabeça porque nele é que a Igreja subsiste, dele é que a Igreja vive, para ele é que a Igreja age pastoralmente, apostolicamente. É ele que realmente é o valor da nossa vida. E por isso mesmo, se tudo nele subsiste, dele nós recebemos a orientação primeira, a orientação do seu espírito, a orientação dos seus ensinamentos ou da sua doutrina, a orientação dos exemplos que ele nos deixou. Dei-vos o exemplo, assim Nosso Senhor fala. E Nosso Senhor quer que nós observemos o que ele realizou, o que ele fez, a maneira como pensava sobre o mundo, sobre os acontecimentos, sobre a vida das pessoas e, particularmente, a vida daqueles que são os pobres, os doentes. Enfim, ele é a cabeça, dele recebemos a orientação, eu diria teórica e prática, para sermos, de fato, membros de um corpo muito ligado a ele e sabendo que nós, cada um de nós, não tem vida própria. A vida que nos vem é de Jesus Cristo pelo Espírito Santo. E por isso mesmo, quanto nós devemos trabalhar para darmos testemunho de que há uma seiva de vida percorre os membros todos do corpo. É uma mesma vida, uma mesma seiva. E esta seiva nós a chamamos até da graça de Cristo que perpassa em todos os membros, em nós particularmente. Vivamos, portanto, este mistério do corpo místico de Cristo. Vivamos este mistério de Cristo, cabeça de todos nós. E dele recebemos tudo que nós, de que precisamos para manifestar que ele continua. Como ele disse, eu estou no meio de vós e assim ele está no meio de nós, está junto conosco para que nós, desafiando as dificuldades que nós passamos, possamos, com todo o empenho, com todo o espírito da fé, com todo o Espírito Santo, dar testemunho de que a nossa vida não é vida própria, é vida de Deus. Deus vive em nossos corações, Deus vive em cada um de nós e Deus vive, o Pai vive pelo Espírito, pelo Filho no Espírito Santo. Nós somos a imagem viva hoje de um Cristo que se prolonga, que se estende através dos tempos, através dos séculos. Nós somos a amostra de Jesus Cristo para o mundo em que vivemos.